Mãe ia colocar logo eu pra limpar essas plantas. Era pra falar com o PTA, aquele chato. Tá laiva! Ó, o que, Tata? Não venha não, não venha não, que toda vez que você encosta em mim, eu saio no prejuízo. Licença, viu? Peraí, ainda bem carado, não tem nada a ver. Mas dessa vez você vai sair na vantagem. Não tem vantagem com você não, Tata. Todo mundo se lembra, por isso que seu nome é Tata Mata Homem. E você acha de ver a minha barata? Eu nunca... Você falou o quê? O que você acha de ver a minha baratinha? Oh, meu Deus do céu. Ai, meu coração. Me segura pra não infartar. Tata, eu nunca vi uma barata na minha vida. Você tá oferecendo pra eu ver a sua barata. Ô, Júlio, Júlio. Você quer ver agora? É claro. Então vamos lá pra casa. Eu vou ver a barata da Tata. Vinha até lá, Eita, eu vou ver a barata da Tata. Você está bruto pra lá ver a balada? Eu tô doido pra ver a sua balada, Tata! Cadê a sua... Tio! A balada era essa, ela? É, e tem outra? Não, eu vou embora! Tá vendo, cracuda? Você só anda sofrendo preconceito. O nome disso é balatofobia! Contagem regressiva para você apertar o botão do gostei. 5, 4... 3, 2, 1. Eita merda, tá dando um choque! Onde, pai? O senhor não é um homem super. Ô, Quinho! E aí, Nequeba? Oi, eu vim te chamar aqui pra gente brincar no zoológico, bora! Zoológico? E o que é zoológico? Ô, você é burro, cara! Zoológico é que tem um bocado de pá! Hoje eu pensava que era um lugar onde tinha arma. Eu só gosto de arma. Eu gosto de segurar na arma. Puta viagem, ô! Eu vou falar com os meninos ali no campo enquanto você pede a seus pais. Tá bom, eu vou pedir aqui a meu pai que eu vou brincar aqui, tá bom? Pera ainda. Ô, pai, um! Negueba me chamou pra ir lá no zoológico, deixa eu ir. Faz assim, ó. Peça a sua mãe. Se ela deixar, você vai. Ô, maninha! Negueba me chamou pra ir lá no zoológico, deixa eu ir com ele rapidinho. Ixi, mas rapaz, quem quiser ver animal que vem aqui em casa te vê. Peça pro seu pai, se ele deixar, eu deixo. Aqui em casa é um negócio sério, viu? Ô, paiinho, que merda, menino, você quer de novo? Eu falei com a mãe falou assim... Não, você não vai. E acabou. Caramba, paiinho, não. Puxa, velho. Ô, mãe! Ai, merda, velho. Eu não posso nem nada aqui nessa casa. Tudo as pessoas ficam me tratando mal. Eu vou embora quando eu fizer 18 anos. E aí, Quinho? E aí, né? Falaram o quê? Deixaram? Oxe. Meu pai e minha mãe deixou. Mas eu tive uma ideia melhor do que ir no zoológico. Uau! Bora ficar brincando aqui mesmo. Aí a gente brinca aqui que aqui é melhor. Então bora aqui! Bora! Eu vou te dar minha arma pra você pegar, viu? Pegar! Ah! Quem foi que bateu na minha irmã? Cadê ele, Tata? Eu vou te pegar! Cadê ele, Tata? Eu vou dar um cadê ele? Vou matar ele! Quem foi que bateu na minha irmã? Foi eu! Por quê? Por nada! Isso! É porque minha irmã falou tanto de você que eu queria te conhecer, né? É isso, segure direito. Você sabe quem eu sou? É uma arma! Bum! Ainda bem que eles acreditaram, porque eu não sabia nem o que fazer com esse dedo, meu pai. Meu Deus. Carro veloz. Aí tá meu carrinho, me dê aí. Licença, Negueba. Daqui. Me dê meu carro. É, o carro é meu, você perdeu o seu, esqueceu, foi. Eu perdi o meu, o quê? Licença aqui. Já que não é seu, não vai ser de mais ninguém. Respeita o teu irmão mais velho, viu? Aqui, ó. Essa porcaria. Aqui, ó. Toma. Eu vou falar pra mãe que você quebrou meu carro. Fale, eu vou falar mesmo. Ô, oh, maninha. Você vai falar mesmo? Ô, maninha. É o que que tá acontecendo aqui? Quebrou meu carro, falo mesmo que eu sou peru. Eu tava brincando com o carrinho azul que papai me deu no dia do meu aniversário. Negueba chegou com o diabo no corpo, pegou o carrinho da minha mão, quebrou todinho, arrancou a roda e ainda me bateu. Eu amava aquele carro. Era meu carro predileto. Ô, meu filho, peraí. Eu vou desmaiar que eu tô passando mal. Peraí, Nacil. É mentira, mãe. Quer dizer, Negueba, que ao invés de você tá dando bom exemplo pro seu irmão, você quebra o carro dele! Já tudo sou eu, não
fui, não. Vai apanhar pra aprender. Ai, meu coração. Que alegria ver o irmão se ferrando. Tome, viu? E o carrinho é meu. Vou dar coração a todo mundo que comentar #tempos de infância.